Boa tarde. Inicialmente, gostaria de agradecer em nome da Digitro pelo convite de participar desse seminário. Introdução à computação quântica. A ideia dessa apresentação não é mostrar nada muito profundo com relação à computação quântica. A ideia é mostrar para quem está entrando nessa área do que se trata, o que que é isso, né? Tentar tirar um pouquinho desse véu quase místico que existe em cima do que se divulga a respeito de computação quântica. Quântica, o que quer dizer isso, né? O termo quântica vem lá do início do século XX, né, onde se verificou que em alguns fenômenos a energia se manifestava de forma discreta, como se fossem grãos mínimos, não se podia dividir a energia em pedaços indefinidamente pequenos, né? Isso chamou esses pedacinhos de quanta, daí vem o nome quântico. Posteriormente, outros experimentos, né? Até o desenvolvimento da mecânica quântica revelou uma série de outros fenômenos bastante contraintuitivos que não tinham uma equivalência na mecânica clássica que a gente aprende na escola. Um deles é a função de onda, né, que seria a distribuição probabilística dos atributos. Por exemplo, a localização de um elétron viajando no espaço, não, ele não está num ponto específico, ele está distribuído no espaço. Sobreposição de estados. Algumas partículas podem estar simultaneamente em mais de um estado. O emaranhamento, né, que são características que duas partículas podem compartilhar, de forma que, quando forem medidas, há uma correlação forte entre elas. O efeito observador, onde se detectou que nessa escala não é possível medir alguma coisa sem interferir, eventualmente até destruir a partícula. Então, o uso desses fenômenos para armazenar ou processar informações é o que chamamos de computação quântica. Existem alguns sistemas quânticos que têm dois níveis. Um deles é o spin do elétron. A gente aprende que spin seria uma rotação do elétron, mas não é verdade. O spin é uma característica, um atributo do elétron que não existe um equivalente na mecânica clássica. A gente aprende na escola, né, que o elétron pode ter um spin para cima ou spin para baixo, né, em relação a um sistema de referências. Só que ele pode também ter, por exemplo, 90% do spin para cima e 10% para baixo. O que significa isso experimentalmente? Se a gente replicar o envio desse elétron várias vezes e for medindo o spin dele, 90% das vezes, em média, ele vai dar spin up e 10% das vezes vai dar spin down. Também ele pode estar 50%, 50%, ou seja, metade das vezes vai ser detectado up, metade embaixo, isso probabilisticamente, né? E outras frações quaisquer. Na modelagem matemática da mecânica quântica, o estado quântico de dois níveis pode ser representado pela soma ou combinação linear ou soma ponderada de dois vetores base. Então, aqui tem a letra grega ψ, que representa esse estado. Ele tem uma constante alfa associada ao spin up, no caso do nosso spin do elétron, né, e uma constante beta multiplicada pelo spin down. Elas são somadas e esse alfa e beta são complexos. Sem querer entrar muito na matemática, mas existem algumas propriedades limitantes, né? Por exemplo, a probabilidade de se detectar up e a probabilidade de se detectar down somadas tem que dar 100%. Ou seja, vai ter que detectar ou up ou down. Isso retira um grau de liberdade desses números complexos. Também o que interessa é apenas a fase relativa deles. Os números complexos podem ser representados em forma polar, né, onde tem lá uma amplitude e uma fase. Então, o que vai interessar é a fase relativa. Essas características reduzem graus de liberdade, permitindo que a gente represente esse estado quântico com duas variáveis angulares, aqui representadas pelas letras gregas θ e φ. Isso permite criar esse diagrama que é a esfera de Bloch, aonde eu tenho aqui os eixos cartesianos. Num polo dessa esfera eu tenho um estado simples, que seria, por exemplo, o spin up. No outro polo eu tenho outro estado simples, que seria o spin down. E o estado de sobreposição
está em qualquer ponto na superfície dessa esfera. Então, se a gente pegar aqueles elétrons que a gente colocou no slide anterior, o elétron com spin up estaria no polo norte, o elétron com spin down estaria no polo sul, né? O elétron com 50% de probabilidade, ou uma sobreposição 50-50, ele vai estar em algum ponto do equador dessa esfera. Isso é um ponto importante, porque existem várias ou inúmeras formas de ele estar em sobreposição quântica. Isso é importante depois para o processamento computacional que vai ser feito. Da mesma forma, o elétron que estava 90% up e 10% down vai se localizar em algum ponto nesse paralelo próximo ao polo norte da esfera. E, de maneira análoga, o elétron com 30-70 vai estar em algum local do sul dessa esfera. Se chamarmos o spin up de 0 e o spin down de 1, temos o chamado qubit, que é a unidade de informação da computação quântica. Vamos comparar agora o bit da computação clássica com o qubit. O bit é bem conhecido, né, para quem é da área. Ele tem apenas dois estados possíveis, ele pode ser 0 ou 1. E a única transformação que se pode fazer num bit é a operação NOT, que transforma o 0 em 1 e 1 em 0. Ele está limitado a isso. Claro que com mais bits se consegue fazer operações mais complexas, mas a operação para um único bit é essa. O qubit, ele tem mais graus de liberdade. Então, se pode fazer, por exemplo, rotações nos vários eixos, até em eixos arbitrários, fazendo com que esse estado que está representado por esse pontinho aqui na superfície da esfera possa girar junto e fazer transformações bem mais elaboradas no qubit. Isso permite uma série de outras transformações. Por exemplo, aqui o Pauli X é uma rotação do eixo X, o Pauli Y é uma rotação do eixo Y, e assim por diante. Tá, mas como é que se implementa fisicamente um qubit? Bom, o bit, a gente já conhece, ele pode ser tensão ou corrente no condutor, pode ser uma direção do campo magnético numa fita, num disco, pode ser um furo no cartão, pode ser o estado num relé, ou vários outros. O qubit também tem várias formas de implementar fisicamente. Existem qubits implementados em anéis supercondutores, existem qubits representados em fótons, em outras partículas. Por exemplo, no fóton, a polarização do fóton pode significar o 0 e 1. Então, eu posso dizer que um fóton com polarização vertical é o bit 0 e polarização horizontal é o bit 1. E é possível sobreposição desses estados, criando intermediários entre o 0 e 1. Também se pode utilizar o estado de excitação de um elétron no átomo, que pode ser controlado por um fóton com energia equivalente ao salto entre uma camada e outra. Então, no estado de repouso pode ser 0, no estado excitado pode ser 1. Se ouve muito isso na mídia, com os qubits de entrada em superposição, todas as operações são realizadas simultaneamente. O que nos vem à mente quando a gente ouve isso? Eu tenho lá, por exemplo, um somador binário, conhecido da computação clássica. A gente conhece que a tabela verdade, que é a relação entre entrada e saída de um somador binário, pode ser representada dessa forma. 0 mais 0 dá 0, 0, 0 mais 1 dá 0, 1, 1 mais 0 dá 0, 1, 1 mais 1 dá 1, 0. Ok, isso aí é álgebra booleana básica. Daí a gente pega e cria um somador binário quântico e alimenta ele com qubits em sobreposição de 0 e 1. E aí, o que vai se obter na saída? Dentro dessa afirmação do título dessa transparência, a gente faz a medida e aí, 50% das vezes, a gente mede 0 e 1. 25% das vezes, a gente mede 0 e 0. E 25% das vezes, a gente mede 1 e 0. Interessante, mas inútil. A gente não precisaria construir um hardware para chegar nessas probabilidades. Então, vou começar a mostrar aqui um algoritmo de computação quântica, que é o algoritmo de Grover, que ele não é o mais eficiente, mas ele tem uma característica bastante didática. Então, é interessante para a gente mostrar como é que funciona mais ou menos a ideia da computação quântica. Qual é o problema que ele resolve? Imagina uma lista desorganizada e queremos saber qual é a localização dessa lista de um determinado item.
Então aqui eu tenho uma lista, na posição 0 eu tenho o valor 12, na posição 1 eu tenho o valor 3, na posição 2 eu tenho o valor 8 e assim por diante. E aí vem a pergunta, por exemplo, qual é a posição do valor 22? Esse é o problema que a gente quer resolver. Se a gente chamar de f uma função que faz uma consulta nessa lista, ou consulta numa base de dados, a solução na computação clássica qual seria? Eu vou lá, chamo a função na posição 0, ele retorna 12, chamo a função na posição 1, ele retorna 3, e ele vai avançando até que vai chegar na posição 3, né, e vai retornar o 22, aí beleza, acertei, então a posição é a 3. Na média, se n é o tamanho da lista, eu vou precisar n sobre 2 chamadas dessa função para encontrar o valor. Melhor caso é o primeiro, pior caso é o último, na média, n sobre 2. Continuando no algoritmo de Grover, existe o conceito da computação que é uma função oráculo. Então temos aqui a nossa tabela, tem as posições aqui de 0 a 7 e os valores. Aqui essa mesma tabela representada de forma binária. E eu tenho aqui uma função oráculo, já com um jeitão para computação quântica. Eu tenho aqui 3 qubits de endereçamento, que são necessários para as 8 posições, né? E os 3 qubits saindo, e uma saída auxiliar ali S. Como é que funciona? Se os 3 bits de endereçamento estiverem configurados para o endereço correto, aquela saída S vai ter o valor 1. Se não for, para todos os outros valores, ela vai ter a saída 0. Cabe lembrar que a implementação de uma versão dessa função oráculo, onde eu vou ter internamente um banco de dados implementado de forma quântica, usando qubits, de forma que seja útil para algum caso real, é um desafio bastante grande ainda. Tá? Outro conceito, estados de múltiplos qubits. A gente viu lá que o qubit ele pode ser representado por um alfa vezes o estado 0, mais um beta vezes o estado 1, né? Ou na forma vetorial ou tensorial, né? Eu tenho um alfa associado ao 0, beta associado ao 1, com alfa e beta complexos. Se eu tiver 3 qubits, por exemplo, eu tenho 8 combinações, desde o 000 até o 11. E eu tenho um valor complexo associado a cada uma dessas combinações. E são chamadas as amplitudes desses estados. Outro conceito é o phase kickback. Eu não encontrei uma tradução boa para esse termo, vamos chamar de ricochete de fase, que funciona da seguinte forma. Temos aqui uma porta C-NOT. Seria um NOT controlado. Como é que ela funciona? Se o qubit 0 estiver no estado 0, ele não faz nada com o qubit 1. Agora, se o qubit 0 estiver no estado 1, ele aplica a operação NOT no qubit 1. Ele inverte o valor dele. Se a gente aplica num circuito C-NOT quântico os estados sobrepostos, o comportamento é diferente. Então, imagina que eu tenho aqui 2 qubits, o primeiro qubit está em sobreposição, está no equador, mas com o x no valor positivo, e outro qubit também está no equador, mas no x com valor negativo. Eu passo para essa porta, o qubit que seria o alterado, o controlado, ele não sofre alteração. No entanto, o qubit controlador tem a fase invertida. Essa propriedade vai ser utilizada mais adiante. Temos aqui um circuito quântico. Isso aqui é a notação que se utiliza para representar uma computação quântica. Eu tenho aqui a entrada dos qubits e eles vão circulando aqui da esquerda para a direita. Esse primeiro quadrado aqui, esse H, é a porta Hadamard. O que ela faz é pegar os qubits no estado zero e colocá-los em sobreposição. Então, se eu fosse medir os valores desses qubits nesse ponto aqui, todas as combinações, né, desses 3 aqui teriam igual probabilidade de serem identificados. Se eu repetisse isso inúmeras vezes, eu teria o 000 na mesma quantidade que aparece o 001, na mesma quantidade que aparece o 010, até o 11. Nesse ponto não fizemos computação nenhuma. E aí passamos esses qubits pela função oráculo, que a gente viu no slide anterior. Lembrando que essa função oráculo, se entrar aqui o endereço correto, o valor correto, ele vai modificar ou aplicar a porta NOT nesse qubit de controle. Só que a gente está entrando com qubits em sobreposição.
Aí vai acontecer o nosso phase kickback. Então, o qubit de controle não vai ser alterado, mas os qubits que controlaram, que acionaram a função para provocar aqui a operação, eles vão ter a fase invertida. As amplitudes de todos os valores continuaram iguais em módulo, só que apenas a combinação correta teve uma inversão de amplitude, a amplitude ficou negativa em relação à nossa referência. Mas até aí, se eu pegar nesse ponto e fizer uma medida, como se tira o módulo dessas amplitudes e eleva ao quadrado, se for negativo ou positivo não faz diferença. Então, nesse ponto, ainda todas as combinações de bits teriam a mesma probabilidade de serem identificadas. Aí entra outro recurso da computação quântica, esse difusor de Grover. Ele executa uma inversão em torno da média. O que quer dizer isso? Vamos pegar esse mesmo diagrama de amplitudes que a gente utilizou aqui e ver onde é que fica a média dele. Então, como tem essa amplitude negativa, a média corre um pouquinho para baixo. Então, isso aqui é o valor médio de todas as amplitudes. E ele faz uma inversão em torno da média, essa rotação aqui. Então, as amplitudes que estão um pouquinho acima da média vão para baixo da média, simetricamente. E as que estão abaixo vão para cima. Por consequência, ao sair do difusor de Grover, a amplitude do valor correto está maior do que a amplitude dos outros resultados. Está maior em módulo. E aí, se eu ficar repetindo a passagem dos qubits para a função oráculo e difusor de Grover várias vezes, eu vou intensificando esse efeito. Até que chega um ponto em que, se eu executar a medida, teria uma enorme probabilidade de obter o resultado correto. A quantidade necessária de loops, de repassadas dos qubits por esse sistema é raiz de n contra n sobre 2 da computação clássica. Então, se eu estou trabalhando aqui com uma lista de apenas 8 itens, isso é pouco relevante. Agora, imagina que a lista tenha 1 milhão de itens. 1 milhão sobre 2 são 500 mil. Raiz quadrada de 1 milhão é 1.000. Então, eu teria 500 vezes menos voltas para passar para conseguir encontrar o valor correto. Algoritmos quânticos. A gente viu o algoritmo de Grover, que é esse que faz uma busca em base de dados. Outro famoso é o algoritmo de Shor, que ele faz uma fatoração de inteiros, associado à quebra de criptografia. Existem outros algoritmos para a solução de sistemas lineares, para a simulação quântica. Isso é bem interessante. Quando eu tenho uma molécula, a interação entre os átomos dessa molécula, a interação entre moléculas, como que as reações químicas vão acontecer, são todos fenômenos quânticos, extremamente complicados, extremamente caros de se prever usando a computação clássica. No entanto, com a computação quântica se consegue fazer isso de maneira muito mais rápida. Então, provavelmente, isso vai levar a uma revolução na indústria química e farmacêutica. Existem outros algoritmos não tão famosos que têm um sentido mais acadêmico e não têm, pelo menos por enquanto, uma aplicação prática tão definida. Uma coisa importante aqui. A computação quântica só vai apresentar vantagens em relação à computação clássica em alguns tipos de problemas. Na maior parte dos problemas, a computação clássica é mais eficiente. Então, não esperem que, pelo menos nas próximas décadas, a gente vai usar para um browser de internet, uma planilha de cálculo, para alguma coisa desse tipo. É mais provável que tenhamos coprocessadores para processamento quântico. Da mesma forma que a gente tem hoje nos computadores as GPU para processamento gráfico, é capaz que a gente tenha umas QPUs, uns processadores quânticos, que vão ser acionados quando tivermos um problema que tenha vantagem de ser realizado através da computação quântica. Existem vários modelos de computação quântica também. Existe o Quantum Gate Array, que seria um computador quântico universal, que é esse que nós demonstramos até agora. Outro é o One-Way Quantum Computer. Ele se baseia em uma preparação de todos os estados em uma única medida. Existe o Adiabatic Quantum Computer. Ele é muito mais fácil de implementar, só que ele não é universal, ele é restrito a alguns problemas, principalmente problemas de otimização, né? Mas esse topológico quanto computer que é só teórico até o presente momento. Outra coisa importante, a computação quântica é um campo muito recente, está em plena evolução, tanto a tecnologia para isso quanto os conceitos associados. Então é bem provável que
novidades vão surgir e é bem provável que o que eu estou falando para vocês tenha uma validade bem curta. Outro campo bem interessante é a criptografia quântica. Ele acaba se relacionando com a computação quântica, mas não é exatamente uma computação. Existe o conceito de criptografia quântica no sentido de realmente utilizar os fenômenos quânticos para transmitir informação de maneira sigilosa. Mas o que a gente vai mostrar aqui é a Quantum Key Distribution, a distribuição de uma chave por meios quânticos. Qual é o cenário? Precisamos transferir uma chave criptográfica simétrica entre dois sistemas. Eu tenho dois computadores, eu preciso criptografar um arquivo, uma informação com uma chave, e essa mesma chave vai ser utilizada no outro sistema, onde vai ser descriptografada e recuperada a informação. Essa transferência precisa ser segura. O que significa isso? Um intermediário não pode ter acesso a essa chave. Alguém no meio do caminho, grampeando essa rede, não pode ter acesso a essa chave. Uma tentativa de interceptação precisa ser detectada. Nós temos um canal clássico, inseguro, né, como a nossa internet, e temos também um canal quântico. Esse canal quântico pode ser uma fibra ótica, um espaço aberto. Nesse caso, se a gente estiver trabalhando com fótons, o importante é que ele preserve a polaridade do fóton que for enviado. O algoritmo que nós vamos mostrar agora é o chamado BB84, que está associado às iniciais dos autores e ao ano que foi criado isso. Quais são as propriedades quânticas que a gente vai utilizar nesse BB84? Não existe meio fóton. Isso vem lá do quanta que a gente olhou no começo da apresentação. O fóton é a quantidade mínima de energia de luz associada a uma determinada frequência. O fóton é alterado ou destruído ao ser detectado. Ou seja, eu não posso detectar, ler as características de um fóton sem alterar essas características. E não podemos medir a polarização de um único fóton. Mas espera aí, quem já fez engenharia ou física está acostumado a pegar lá um filtro polarizador e girando e descobrir qual é a polarização da luz. O que podemos medir são dados estatísticos de polaridade. O que quer dizer isso? Eu tenho um fluxo de fótons e eu vou lá e consigo, fazendo essas medidas, dizer que esse fluxo tem uma polarização média em tal eixo. Para um único fóton, podemos ser um detector numa base de coordenadas e o fóton pode ser detectado ou não. A gente vai ver melhor isso adiante. A probabilidade desse fóton ser detectado é função do alinhamento da polarização desse fóton e os eixos desse detector. Então, eu tenho aqui um fóton chegando no detector. Esse detector aqui tem os eixos, nesse caso aqui, horizontal e vertical. Se o fóton pega o detector alinhado com um dos seus eixos, ele vai ter 100% de chance de ser detectado nesse eixo e nenhuma chance de ser detectado no eixo ortogonal. Agora, imagina que chegue um fóton em diagonal aqui, exatamente a 45 graus. Ele tem 50% de chance de ser detectado no eixo vertical e 50% de chance de ser detectado no eixo horizontal. Da mesma forma, se eu tiver um detector com os eixos em diagonal e chegar um fóton vertical, eu tenho 50% de chance de detectar num eixo ou no outro. E, né, complementando, se o fóton estiver no eixo diagonal aqui, alinhado com o detector, novamente eu tenho 100% de chance de detectá-lo e 0% no eixo ortogonal. Como é que funciona a emissão e detecção dos fótons nesse nosso sistema? Vamos arbitrar que a nossa base, onde os eixos são vertical e horizontal, de base mais. E a nossa base, onde os eixos são diagonais, vamos chamar de base X. Então, na base mais, a polarização vertical significa 1, a polarização horizontal significa 0. Na base X, a polarização para a esquerda significa 0, a polarização para a direita significa 1. Então, no canal quântico, na fibra ótica, por exemplo, haverá fótons em 4 polarizações diferentes. 0 graus, 45, 90 ou 135. Agora vem a parte mais importante. A detecção só é confiável se o emissor e o receptor estiverem na mesma base, mais o X. Então, se o emissor insere os fótons na fibra ótica na base mais, o bit zero vai significar a polarização horizontal, ou seja, eu vou injetar um fóton com a polarização horizontal na fibra. E se o receptor estiver na base mais também, ele vai detectar o zero. Só que se o receptor estiver na base X, ele pode detectar 0, 1. É indefinido isso. Da mesma forma, se o emissor enviar um bit na base X, por exemplo, se ele enviar o bit 1 na base X, ele vai enviar um fóton com essa polarização diagonal para a direita. Se o receptor estiver na base X também, ele vai detectar 1 direitinho. Mas se o receptor estiver na base mais,
ele pode detectar 0 ou 1. Então, não dá para detectar corretamente se o receptor e o emissor não estiverem na mesma base para aquele fóton. Então, como é que funciona o nosso algoritmo? De novo aqui a nossa base. Bom, Alice e o Bob são os personagens clássicos para descrever um sistema de criptografia, né? Então, a Alice vai querer mandar a chave para o Bob, a senha da criptografia. A Alice cria uma sequência aleatória de bases e envia a nossa senha, a nossa chave, em fótons nessas polarizações para o Bob através do canal quântico. Então, lá, a Alice randomicamente escolhe. Ó, o primeiro bit vai ser na base X, o segundo bit na base mais, o terceiro bit na base mais, o quarto bit na base X e nessa sequência. E aí ela pega a chave, né, que é a senha de criptografia, e envia. E aí ela vai mandar aqui na fibra os fótons nas polarizações correspondentes. Então aqui, por exemplo, o 0 na base X é essa polarização, está aqui. O 1 na base mais é essa polarização, está aqui vertical. O Bob também escolhe uma base aleatória entre X e mais e detecta os fótons nessa base. Então os fótons chegam na mesma polarização lá, na outra ponta da fibra ótica, para o Bob, e ele aplica o detector nessas bases que ele escolheu aleatoriamente e mede uma sequência de bits. E aí, a Alice e o Bob usam a internet normal, não segura, e um envia as suas máscaras aqui, as suas sequências de base, um para o outro. E aí eles conseguem avaliar quais bits que o Bob recebeu que são confiáveis. Como é que eles fazem isso? Tem aqui a base da Alice, a base do Bob. Então, como eles trocaram aqui, ambos sabem quais foram as bases que foram utilizadas, o primeiro bit a Alice mandou na base X e o Bob leu na base mais. Esse bit não é confiável. Já o segundo bit, ambos mandaram na base mais. O terceiro bit também na base mais. O quarto bit, ambos na base X. Esses três bits são válidos, né? Então, fazendo isso, eles conseguem identificar quais os bits que o Bob recebeu que são válidos. E aí eles vão repetindo esse processo, claro, com a mesma senha, a mesma chave criptográfica, né, a mesma informação sendo transmitida várias vezes, né, até que ambos, através dessa avaliação, concordem que o Bob tem todos os bits necessários para montar a chave criptográfica. Dessa forma, a gente já tem o primeiro problema resolvido, ou seja, a chave foi transmitida de forma segura. Mas a gente tem ainda a questão de ver se alguém está tentando interceptar. Então, uma informação que ambos têm pré-acordada é enviada criptografada com essa chave. Se, do outro lado, quando diz criptografar, estiver correta, íntegra, ok, tudo certo, funcionou perfeitamente. Mas se não funcionar, significa que houve algum problema na transmissão. Pode ser problema de ruído, mas pode ser alguém interceptando. Por quê? Porque se alguém chegar no meio do caminho e cortar a fibra e colocar um repetidor ali, um aparelhinho que recebe os fótons de um lado e envia pelo outro, como ele não sabe de antemão as polarizações aqui, as bases que foram utilizadas, ele não tem como replicar essa mesma sequência de bases. Então, o Bob vai receber algo diferente e esse processo não vai funcionar. Assim eles conseguem detectar que alguém estava no meio do caminho tentando interceptar, tentando roubar a chave de criptografia. Qual é o estado da tecnologia de computação quântica no mundo hoje? Os computadores mais avançados que nós temos hoje têm apenas algumas dezenas de qubits. A Google tem um computador quântico supercondutor, que tem 72 bits. A IBM também tem um supercondutor com 53. Essa universidade na China tem um baseado em fótons com 76 qubits. A Intel tem também um supercondutor com 49 bits, mas estão todos nessa faixa de dezenas de qubits. A D-Wave, que é uma outra empresa, ela tem um computador quântico de 5.760 qubits, mas esse tipo Ada-Link, ou Adiabatic, ele é aquele que não é universal, ele só se aplica a alguns problemas de otimização. Então ele funciona para alguns problemas específicos. Aquele problema, fatoração, né, que se fala muito, né, de quebra de criptografia. Então, o maior número fatorado até hoje, de maneira confiável, utilizando um computador quântico, foi 21, ou 3x7. Só que 21 tem apenas 5 bits. Já se utiliza, hoje, criptografia com chave de 4.096 bits. Há relatos de fatoração de números bem maiores, mas são casos particulares, não são casos universais de fatoração. Com relação à distribuição de chave por meio quântico, essa já existe disponível comercialmente. Existem 5 empresas no mundo já hoje fabricando sistemas de distribuição de chave através de fibra ótica comum. Inclusive tem um teste já com sucesso de transmissão via satélite,
entre a Áustria e a China. Supremacia quântica é outro termo muito falado na mídia. Se refere a conseguirmos solucionar um problema através da computação quântica de maneira mais rápida do que através da computação clássica. Em outubro de 2009, a Google anunciou que o computador quântico que eles tinham resolveu em 200 segundos uma tarefa que num supercomputador levaria 10 mil anos. A IBM logo em seguida questionou essa alegação, dizendo que esses 10 mil anos é um exagero, que dá para resolver em 2 dias e meio, isso num computador clássico. Em dezembro de 2020, essa mesma universidade na China anunciou ter realizado em 20 segundos o processamento que levaria 600 milhões de anos no computador clássico. Mas são problemas bem específicos, bem escolhidos para a computação quântica. Não são ainda problemas que se aplicam ao mundo real. Computação quântica no Brasil. A gente tem alguns centros de pesquisa no Brasil trabalhando nessa área, né? O Laboratório Nacional de Computação Científica, LNCC, em Petrópolis. Esse Latin America Quantum Computer Center, né? Inaugurado em Salvador, e o Laboratório de Comunicações Quânticas no Rio de Janeiro. Tem um brasileiro, né, o Fernando Brandão, que trabalhou no desenvolvimento do computador quântico na Google. Aqui em Florianópolis tem uma empresa, essa Quanby, ou Quanby, não sei qual é a pronúncia, que está trabalhando com o desenvolvimento de algoritmos quânticos. Muito obrigado.